Fala pessoal, bom dia. Estamos hoje aqui com o Jeep Compass, motor T270, 1.3 Flex Turbo. O carro estava perdendo força, acendendo a luz do painel, dando código de baixa pressão no turbo, P0236, P0238. Tava um barulho forte de turbina, subiado, um soprado muito alto mesmo, entendeu? Por causa do problema tá aqui, galera, no turbo compressor do motor. Seja bem-vindo, eu sou o professor mecânico parceiro. Esse vídeo faz parte do nosso curso de mecânica. Vale também aí para todos os modelos que utilizam o T270, Fiat Toro, Renegade, Commander, Fastback, Pulse. Veja bem, pessoal, qual é a causa desse problema aqui? Primeiramente, não é defeito na turbina, não é defeito do carro. Sabe o que é isso aqui? Esse carro é de locadora, certo? Usava só filtro de marca ruim, certo? Filtro de ar do motor é a causa do problema. O que aconteceu? Tá vendo as paletas dela ali, ó? Deixa eu ligar uma luz para você ver. Tá vendo que a paleta tá quebrada? Olha aí pra você ver, a paleta tá quebrada, tá vendo ali, ó? Tá vendo ali as paletas? Essa aqui já tá inteira, mas já tá quebrando também, tá vendo ali, ó? Tá inteira, mas já tá quebrando, ó lá. Agora olha pra você ver essas outras aqui, ó. Essa aqui já entortou, essas outras aqui, ó lá, já até quebrou, tá vendo ali? Pessoal, ó lá, essa aqui já tá quebrada, tá vendo aqui, ó? Olha lá, que ali já tá quebrada. O que causou isso aqui? Pessoal, isso aqui é filtro de ar do paralelo, filtro de ar de marca ruim. Sai uma borracha, um pedaço do filtro se desloca, um pedaço de papel, um pedaço da borrachinha laranjinha, cai aqui dentro, ela fica rodando, forçando, quebra a paleta, entendeu? Mói, desgasta a paleta ali, e o resultado é esse aqui, ó, certo? Eu tentei primeiro, certo? Antes de condenar ela, a gente tentou trocar a válvula de alívio, que é essa aqui dela, eletrônica, entendeu? A válvula de alívio vai ali, ó, certo? Ela que libera a pressão, eu desconfiei de ser ela. Troquei a válvula de alívio, não resolveu. O carro continuou soprando muito, perdendo força. Porque a válvula de alívio dela, ela funciona da seguinte maneira. Aqui eu tenho a linha de pressão. Dá 1 bar de pressão no turbo dele, certo? A pressão, ela alivia, joga aqui na entrada do fio de ar aqui, ó. Joga ali, tá vendo? Tem um buraquinho ali, ó. Joga o ar pra cá de novo, pra entrar pra dentro do motor. Eu desconfiei de ser ela, troquei e não resolveu, certo? Logo em seguida eu olhei as paletas, falei, opa, tem alguma coisa de errado aqui. As paletinhas estavam quebradas, já era, entendeu? O cara deu sorte, não chegou a danificar o motor, entendeu? Os pedacinhos devem ter saído do escape ou tem entrado menor lá pra dentro. Trocamos a turbina, vamos resolver o defeito. Já estou em montagem dela ali, certo? Estou montando a turbina nova. Deu aqui a tubulação dela de arrefecimento, olha pra vocês verem, entendeu? Trocando só a turbina, ela vai parafusada aqui entre o catalisador, certo? Ela fica logo na entrada ali, a braçadeirinha que segura ela. Tubulação, essa turbina, ela recebe óleo aqui em cima. E aditivo também, entendeu? Aditivo resfria ela, tem bomba elétrica, esfria ela até estando desligada, entendeu? Pessoal, um vídeo simples. Muito difícil dar problema nesse turbo compressor aqui. Do diesel é comum, agora do flex não. O flex é muito difícil dar problema, entendeu? Já estou em montagem aqui, tô ficando caprichado. Tem que apertar a lata aqui ainda, né? Então a montagem aqui é tranquilo de trocar, entendeu? Não é uma coisa do outro mundo de trocar. Muito difícil dar problema, entendeu? Nesse caso que deu problema. Inédito mesmo, entendeu? Mas é por causa de filtro de ar, certo? Fio de ar do paralelo, o filtro rasgou, entendeu? Partiu, só o pedaço dele entrou aqui, beleza? O filtro de ar nós acabou jogando fora, tá corrido aqui, entendeu? Não deu para mostrar para vocês. Use o fio de ar original, Mopar, beleza? Não põe filtro paralelo. Pessoal, espero ter ajudado vocês aí. Deixe seu comentário aí. Primeira vez que nós trocamos a turbina dessa, mesmo a da Toro, é muito difícil dar problema mesmo. No diesel dá muito, mas nesse aqui não. Tem aqui, ó, ela é uma turbina de geometria fixa. Tem uma liberação de pressão dela aqui que é eletrônica, né? Mas ela é geometria fixa, não tem paleta. Esse atuadorzinho aqui abre uma borboleta atrás dela ali. Deixa eu virar ela pra vocês verem, peraí. Tô sozinho aqui, a galera já caminhou aí. É difícil com a mão só, né? Ah lá, ó. Ela tem aquele atuadorzinho ali que abre e fecha, tá vendo ali? Aquele atuadorzinho ali, ele abre, certo? Fecha, olha lá, ó. Comando eletrônico abre ele, certo? Ele libera o gás de escape por ali. Fecha, tampa os gases de escape. Quanto mais fechado, mais rápido vai girar o rotor. Maior será a pressão de trabalho dela, entendeu? Viu que tem muita pressão? O comando eletrônico aqui faz o que? Ele abre ela, tá vendo? Vou abrir com a mão aqui, ó. Ele abre ela, os gases de escape saem por ali, deixando de rodar o rotor. Aí a pressão diminui, entendeu? Ela não é com palheta, ela é geometria fixa que chama. Quem varia a pressão é essa entradinha aqui, ó. Top demais, né, galera? Vamos tá trocando aí, vamos matar esse defeito aí, pôr o carrão pra andar aí, que é muito bom, né, galera? Deixe seu comentário aí, deixe sua sugestão.
que está achando, assista nosso curso aí do T270. Lembrar de algum detalhe, eu deixei aí. O código que estava dando P0236 e P0238, beleza? Meter a turbininha nova e vão acelerar, top demais, né, galera? Turbina Mopar, usa filtro Mopar para você não ter problema. Grande abraço aí, valeu, galera.